Quero estender as nossas saudações também aos irmãos que estão nos assistindo agora pela internet. Fazer como falou o pastor Moisés, né? Os irmãos que estão nos quatro cantos do Brasil e no mundo inteiro. Sejam bem-vindos, irmãos que estão acompanhando, assistindo. Vamos permanecer num só espírito, né? Amados, bem, Mateus capítulo 13, versículo 33. Já estou nesse versículo aqui já há duas ou três semanas, nesse texto, e tentando progredir para chegar em Apocalipse 17, 18, e nós não temos conseguido. Não porque não conseguimos, né? Mas porque o assunto é tão envolvente, e cada vez que nós retomamos, nós extraímos mais coisas, né, importantes, mas tem sido muito bom. Leamos então Mateus 13, 33. Disse-lhes outra parábola: o reino dos céus é semelhante ao fermento que uma mulher tomou e escondeu em três medidas de farinha até ficar tudo levedado. Amado, estamos lendo esse texto em função, literalmente falando, em função de Apocalipse capítulos 17 e 18, que é o tema que temos tratado, é acerca da grande Babilônia. É um tema escatológico, um tema do Apocalipse, um tema não muito pregado, ainda que bastante perscrutado, né? Se você olhar na internet, tem muita coisa, muitos vídeos que já foram feitos para esclarecer a questão da grande Babilônia. Existe aí grupos de pessoas que praticamente vivem em função disso, né? De ficar nessa especulação dos temas apocalípticos, dos temas vinculados ao fim do mundo, ao anticristo, essas coisas todas. E por isso é um tema na internet bastante vasculhado, embora seja um tema ainda obscuro para a maioria esmagadora dos cristãos. Mesmo aqueles que estão envolvidos nesses estudos especulativos desse tema, para eles ainda se mantém muito obscuro. Isso porque a própria Escritura diz que a grande Babilônia traz sobre a sua testa uma inscrição que diz mistério. É? A grande Babilônia é um grande mistério. Na verdade, faz parte dos muitos mistérios apresentados pela Escritura. O próprio casamento, marido e mulher, uma relação conjugal, consiste também no mistério. O apóstolo Paulo em Efésios diz que ele fala do casamento, né? Deixará o homem pai e mãe, se unirá à sua mulher, tornando-se os dois uma só carne. Grande é este mistério. Então, os mistérios na Escritura, embora revelados, porque tudo o que foi escrito para que nós pudéssemos saber, porque o que nós não podemos saber não foi escrito, não é? Mas, embora escrito, o mistério, ele sempre vai ser um mistério. Você vai ter uma dificuldade de você penetrar ali o conjunto de ideias que formam aquele mistério. Bem, mas não é impossível isso. É possível porque a própria Escritura, ela se encarrega de esclarecer esses mistérios todos para nós. Mas é lógico que não se pode, então, olhar esse mistério ou esses mistérios de um ponto de vista isolado. Não basta você querer entender a grande Babilônia lendo Apocalipse capítulo 17 e capítulo 18 e achar que entendeu tudo. É, aquelas pessoas que tomam esses dois capítulos e julgam compreender ali a mensagem, eles acabam olhando apenas um ponto de vista ou discernindo alguma coisa. Sempre se discerne alguma coisa, mas sempre vai ser algo limitado. Por exemplo, o que se costuma dizer sobre a grande Babilônia? Se eu perguntasse para os irmãos, vocês que já leram, que já assistiram aos vídeos na internet, já se envolveram nessas discussões, o que se diz ser a grande Babilônia de Apocalipse capítulo 17 e 18? Igreja Católica Apostólica Romana, eles dizem isso. É a grande Babilônia. Aí, para isso, há todo um esforço, né?
Por exemplo, lá diz que há uma mulher prostituta, vestida de púrpura e de escarlata, né? Enfim, aí eles pegam essas cores, por exemplo, aí olham as grandes catedrais que tem o azul e o vermelho muito prevalecente. Vai também, olha aqui, ó, a prostituta está vestida, tal. É. E é certo que no Apocalipse 17, isso, mas são associações muito simplórias, porque isso é tão perigoso como você colocar na sua casa, por exemplo, assim, aqui na minha cozinha eu vou colocar uma cerâmica aqui, xadrez, né? Fazer aqui cerâmica sim, cerâmica não, preta, branca, fazendo um tabuleiro de xadrez. Você fez porque você acha bonito, não é bonito, não? Ter só um cômodo da casa de xadrez, mas logo alguém chegou assim, esse aqui deve ser da maçonaria. Porque logo eles fazem uma vinculação absoluta. Quer dizer, quem usa xadrez é maçom. Aí é estranho, é complicado. Você ser proibido de usar um estilo de roupa, de cor, de traço, porque você vai se identificar com um grupo. Eu não me preocupo muito com os grupos, né? E com as identificações. Eu uso aquilo que eu gosto de usar. E aí eu tenho um problema também, que eu toco violão, né? Aí quando geralmente eu faço a nota de Lá maior, com nona, quem sabe tocar violão sabe o que eu estou falando. Esses dois dedos aqui ficam livres, né? Aqui eu faço aqui, ó. Aí olha como é que fica os dedos, ó. Vocês estão vendo? Aí eu falei para você que ele é satanista, olha lá os dedos dele. Como é que tá? É complicado, você não pode fazer nenhum movimento que o povo está te enquadrando, né? Aqui ou ali. Aí tira uma foto, eu estou bem assim, ó. É estranho, porque a posição dos dedos às vezes exige. Eu tenho que fazer assim então, né? Para esconder os dedos, para não fazer o chifre do diabo. É muito complicado isso. Não, e o pior é isso, né? É achar que o diabo tem chifre, aí piorou. Aí o pior é que o diabo aparece para ele como Eva, aí ele acha que é um anjo de luz, né? Porque o diabo, ele é um arcanjo, né? Ou melhor, ele é um querubim. Portanto, ele é um ser criado, tem toda uma imagem bela. Eu até acredito que ele deve estar um pouco degradado, porque o pecado degrada. Basta você olhar para você mesmo, você vê que você não é tão feio assim, né? Mas também já foi mais bonito, né? Ou seja, o pecado degrada as pessoas, não tem jeito, né? Oh, que coisa feia, não. Mas já foi melhor. Então, o diabo deve ter perdido o seu brilho, certamente, a sua glória, né? Uma glória exterior que emanava dele, possivelmente. Aquela belezura, aquela formosura de que diz lá em Ezequiel. Mas ele ainda aparenta ser um ser bacana ainda, né? E aí a pessoa acha que é de Jesus Cristo, né? Parece aquele anjão bonitão, né? É porque pintaram ele de vermelho, capa preta. Pintaram ele de uma leg vermelha, né? Colocaram uma leg vermelha nele, bem apertadinha. Chifre, rabo, bigode, rabo, é tudo. Enfim, prossigamos. Então, assim, é lógico que lá em Apocalipse capítulo 17 e 18, passa pelo catolicismo romano. Passa. Nós veremos isso quando estudarmos de maneira bem peculiar o capítulo 17 de Apocalipse. Fala lá de uma mulher que está assentada sobre sete montes. Ou seja, aponta o aspecto geográfico. E aí não tem como você escapar do fato de que o Vaticano hoje, ele se encontra entre sete montes. Não é nenhuma coincidência. Ainda que Jerusalém também se ache assentada entre sete montes. Não é? Semelhantemente. Mas é aquela questão. A Escritura nos mostra isso. Entretanto, apesar de algumas coincidências entre o estudo do Apocalipse, sobretudo do que estamos falando, a Grande Babilônia, e algumas cores que se usa, e tentar enquadrar a Igreja Católica Romana naquele capítulo, isso é tornar a revelação um tanto simplória. Aí fica muito fácil, né? Porque é o seguinte, você está na Grande Babilônia? Não, eu estava, eu era católico, romano, e aí saí de lá, me converti, então agora eu estou fora da Grande Babilônia, e o pior, você pode estar profundamente enraizado na Grande Babilônia sem estar na Igreja Católica Apostólica Romana, que
talvez traduza apenas uns dois ou três aspectos de fato da grande Babilônia. Então, o nosso desafio nesse estudo, que temos já desenvolvido, talvez seja essa quinta mensagem que eu ministro sobre esse tema, ainda que voltando em vários pontos já ditos, né? Mas ampliando a ideia, o desafio qual que é? É você compreender, primeiramente, que a grande Babilônia não é uma instituição a que se pode apontar uma placa. É a igreja tal, a fulano, beltrano. Esqueça isso. Isso porque quando se estuda a escritura, você precisa olhá-la holisticamente. Desculpe minha palavra, mas algumas pessoas costumam também relacionar a palavra holístico à nova era, né? Bobagem, para de besteira, né? Ou seja, no seu todo, na sua completude. A Bíblia é um livro integral, que se você fracioná-la, dividindo em muitos pedaços, e ler os pedaços sem relacionar as partes com o todo, você aí vai encontrar base para qualquer coisa que você quiser falar. Por isso que está essa confusão toda no cristianismo. Hoje em dia, uma das religiões mais problemáticas e complicadas e confusas é a religião chamada cristianismo. Tem alguma religião que seja mais dividida dentro de si mesma do que o cristianismo? Que haja mais confusão, conflitos ideológicos, políticos, doutrinários? Não existe. Por quê? Porque a Bíblia é um celeiro de heresias quando vista da perspectiva de referências isoladas. Você não pode pegar um versículo da Bíblia e querer fundamentar uma doutrina, um ponto de vista. Como é que se lê então a escritura? Você deve ler as partes, é lógico, você não tem como ler o todo de uma vez. Você vai ler partes. Só que essas partes devem ser devidamente relacionadas às outras partes e submetidas ao todo da escritura. Por exemplo, ao falarmos da grande Babilônia em Apocalipse capítulo 17 e 18, nós temos que saber que essa grande Babilônia é o resultado de Babel. A grande Babilônia nasceu em Babel. Ou pelo menos, pedagogicamente falando, lá está em Babel, Gênesis 10 e 11, a semente. Ainda que eu julgo que Babel, ou a grande Babilônia, ela nasce exatamente na queda do homem. Agora, não estou jamais querendo ultrapassar o que está escrito. Eu digo que, a partir do momento que você entende que a grande Babilônia não é uma instituição, antes é um espírito de oposição a Deus, aí você consegue identificar os caracteres da grande Babilônia desde a queda até o último dia. Mas se você olhe, por exemplo, tem insistido nisso, para os seis últimos capítulos da escritura. Por que os seis últimos capítulos? Você tem capítulo 17 e 18. Vai dar mais, né? 19, 20, 20, 21 e 22. Os sete últimos capítulos. Por que olhar os sete últimos capítulos da escritura? Porque uma vez que a escritura é um todo significativo e não livros isolados, né? E nem capítulos ou versículos isolados, mas é uma revelação que perpassa cada página em direção a uma consumação. Ou seja, um dia a história teve um começo, um dia a história terá um fim. A história tem começo, tem meio e fim. E a Bíblia vai registrando, por meio da revelação, desde aquilo que Deus desejou realizar e como Ele está realizando e como vai se consumar. Olhando dessa perspectiva, se diz da perspectiva longitudinal, ou seja, você pegando o princípio, olhando para frente, buscando a meta, né? Lá o fim, o que é que você vai encontrar como sendo o resultado final de tudo? Daquele conflito que começou no princípio. Você vai encontrar a Nova Jerusalém, capítulos 21 e 22, e a Grande Babilônia. Interessante. Duas cidades, mas não mais Babel ou Babilônia, mas a Grande Babilônia. E não mais
Jerusalém, mas a nova Jerusalém. As duas cidades no final, representadas como duas mulheres, porque uma é esposa e a outra é prostituta. E são duas mulheres em oposição, porque a esposa e a prostituta estão numa relação de oposição, não estão? As ideias são exatamente contrárias uma à outra. E sendo então a grande Babilônia uma mulher prostituta e a nova Jerusalém uma noiva pura, adornada para o seu esposo, esta é a consumação da história. Então essas duas cidades, essas duas mulheres que não são nem cidade nem mulheres, mas que constituem o povo, porque todos estarão de um lado ou de outro, ou você será por fim Nova Jerusalém, ou você será Babilônia, não tem meio termo. Então se você buscar essas duas cidades, os dois projetos começam no princípio e vão se construindo ao longo da história. Então, quando você olhar a grande Babilônia, cuidado, não olhe para o tempo de um modo recortado, estanque, igreja romana. Olha que a grande Babilônia um dia foi Babel. E Babel desenvolveu-se para Babilônia, e Babilônia desenvolveu-se para a grande Babilônia. Então, é um crescimento. É algo que vai se desenvolvendo desde o seu estágio de germe, semente, até o estágio final de plena maturidade. Entenda maturidade não no sentido positivo, mas no sentido da sua maturação, de chegar ao auge da expressão de vida. Então, é somente olhando a grande Babilônia ao longo da escritura, é que se tem uma ideia exata do que seja a grande Babilônia. Então, nós colocamos aqui um caminho, né, histórico e hermenêutico da grande Babilônia. Gênesis capítulo 4, e eu cometi um equívoco aqui, não sei se foi na semana passada ou retrasada, eu fiz a referência a Caim, dizendo que ele havia ido para uma terra distante chamada Nod, que ficava na região de Siná. Então essa região de Siná foi por conta própria. Na verdade, eu me equivoquei. Não há essa informação na escritura. Apenas diz que ele partiu para uma terra distante chamada Nod. Não diz Siná, porque Siná é o exato lugar onde se construiu a torre e a cidade de Babel, onde de fato é Babilônia, geograficamente falando. Mas enfim, nós propusemos aqui para os irmãos que é um caminho para você ir olhando como se constrói a ideia da grande Babilônia. Como esse espírito, ao longo do tempo e em cada tempo, ele vai adicionando uma ideia, uma ideologia. Ele vai adicionando um espírito, um comportamento, uma maneira de pensar, uma maneira de se vestir, uma maneira de se viver, uma maneira de se trabalhar, uma maneira de servir a Deus. Babilônia vai apresentando ao longo da sua história, né, essas ideias e esses comportamentos e essa maneira de ser e de agir nos homens, levando em conta o capítulo 10 e 11, sobretudo 11 de Gênesis, que Babel nasce de que maneira? Quando Nirod propôs aos pós-diluvianos o quê? Façamos para nós uma cidade e uma torre cujo tope alcance os céus. Pega essa ideia. Façamos uma cidade e uma torre cujo tope chegue aos céus. Esse é o projeto, a ideia. Aí em seguida ele diz: como nós vamos fazer isso? Bem, peguemos o barro, amassemo-lo bem, né? E façamos tijolos, queimemos-los bem e edificamos então essa cidade, essa torre. Agora imagine, a cidade e a torre. O que significa no âmbito do contexto de Gênesis 10 e 11? Imagine você que isso se deu 300 anos depois do dilúvio. É bem recente. Se você olhar no eixo histórico, 300 anos não é muito.
Mas foi exatamente quando os filhos de Noé já haviam se multiplicado e chegaram agora a ser um povo já grande, o que suscitou a preocupação de Nirod. Qual era a preocupação dele? Então eu fico imaginando Nirod lá sentado numa pedra, debaixo de uma cabana, raciocinando, né? Ele fica imaginando: rapaz, eu estou vendo o povo crescendo, esse povo está aumentando. Aí vai uma família para lá, vai outra para lá, vai outra para acolá. E eu fico pensando: esse povo daqui a pouco, o povo vai desaparecer, que a terra é grande demais e o povo vai indo embora. E com isso nós vamos nos enfraquecendo. Olha a preocupação de Nirod. Nós vamos nos enfraquecer. Porque se as pessoas se afastam e vão morar em outros lugares, nós vamos ficando fracos. Nós não podemos perder força. Nós temos que dar um jeito de ficar todo mundo unido. Juntos. Mas por que ele queria todo mundo unido? Porque ele tinha um coração fraterno, né? Que ele amava as pessoas e queria socorrê-las nas dificuldades. Era isso? Era o que ele pensava? Não, é porque ele tinha uma estratégia. Qual era a estratégia? Ele pensava assim: rapaz, esse Deus de Noé é um Deus complicado. Porque, imagina comigo, ele foi capaz de matar todos os habitantes da terra, filhos do nosso primeiro pai, Adão, com um dilúvio. E deixou de fora somente 8 pessoas, porque eram 8 pessoas que seguia a orientação dele. Os demais não seguiam, ele matou todo mundo. Olha que Deus é esse. Isso é Nirod pensando. Vai que esse Deus agora resolve de novo dar cabo da gente tudinho aqui. E olha que se ele quiser fazer, ele vai fazer. Mas se nós formos muitos, e nós encararmos ele, e aí? Será que ele vai ter peito para encarar a gente? Agora é lógico, né? Se todo mundo se espalhar, vamos nos enfraquecer. E aí ele teve a ideia. Pessoal, é o seguinte, ó, o povo está se espalhando. E eu estou preocupado com o nosso nome, porque o nome dos nossos antepassados foi apagado da terra. O dilúvio apagou o nome da nossos antepassados. Então, eu tenho um projeto. Que tal nós construirmos uma cidade? E assim nós não se espalharemos mais, ficaremos na cidade. E construamos uma torre, cujo topo alcance os céus. Porque se Deus manda água de lá para cá, nós temos onde nos refugiar. É lógico, isso aqui é uma ideia tola. Primeiro porque não se pode construir uma torre que chegue aos céus. É? Falando em termos de engenharia, isso não é possível. E segundo que não caberia todo mundo nessa torre, já que a Bíblia diz que o povo estava se multiplicando. Mas o problema é exatamente aqui. Todo engano, ele é extremamente tolo. Toda rebelião, ela se funda numa tolice. Todo engano, né, ou heresia que fere a verdade de Deus, ela é tola. Porque ela não tem consistência. Pense comigo que nós vamos aqui, de alguma maneira, entrar nos méritos da questão da salvação por obras. Por obras. Já ouviram dizer salvação por obras? Que o homem ele é salvo se fizer algo. Ora, quando você olha para a Escritura, é tão difícil fazer uma torre cujo topo alcança os céus, é tão impossível isto, quanto o homem ser salvo por meio de suas obras. É lógico que há toda uma tentativa, ou são várias as tentativas, de tentar ajustar as obras à fé. É verdade que há essa tentativa. Mas a Bíblia não permite no seu todo. Até porque é verdade que aos crentes, aos cristãos, é exigido, ou são exigidas obras. É verdade. Quem achar que cristão não tem que ter obra está enganado. Entretanto, não é qualquer obra que você pode oferecer para Deus. A própria Escritura diz que muitos naquele dia vão chegar lá com ouro, ou melhor, com madeira, feno e palha. São obras, mas serão reprovadas por Deus. Não basta que sejam obras, precisam ser obras feitas em Deus, conforme está em João capítulo 3. Precisam ser obras, Efésios 2:10, né?
que Deus preparou de antemão para que andássemos nelas. Precisam ser obras, como diz 1 Coríntios capítulo 3, versículo 12, que são de natureza eterna, como ouro, prata e pedras preciosas. Precisam ser obras, como diz Mateus capítulo 25, que sejam o resultado do queimar do óleo, do Espírito, como as virgens prudentes levavam suas vasilhas, as suas lâmpadas cheias de azeite. Não pode ser obras como faziam os fariseus, que costumavam orar em pé nas praças para serem vistos. Quando essas obras, que são meramente humanas, o próprio Jesus declarou, eles já receberam a recompensa. E quando diz, eles já receberam a recompensa, se diz ao mesmo tempo, em contraponto, aqueles que fizerem as obras de Deus, receberão o galardão do vosso Pai Celestial. Então as obras não somente são específicas, feitas em Deus, por Deus, pelo Espírito, preciosas, eternas, como também não confere a ninguém salvação, senão galardão. As obras estão na esfera da recompensa, do prêmio, da coroa, ao passo que a salvação é dom gratuito de Deus, possível somente pela obra vicária redentiva de Cristo Jesus. Os irmãos entendem essa questão? Enfim, então, quando Nirod propôs aquilo, ele pensou numa cidade, numa torre. Então, como é que a Bíblia apresenta o germe da Grande Babilônia? Fala comigo, uma cidade e uma torre. Esses dois aspectos constituem a Grande Babilônia. A Grande Babilônia é semeada enquanto uma ideia, enquanto uma proposta que se opõe a Deus na base de uma cidade e de uma torre. A cidade e a torre estão presentes na vida de todos os homens ao longo dos tempos. Foi por isso que nós voltamos um pouquinho para Caim. Por que de Gênesis 10 nós voltamos para Gênesis 4? Se a semente é lançada em Gênesis 10, por que voltar a Gênesis 4? Porque a ideia da cidade é original de Caim. Foi Caim, que vocês sabem da história, que matou seu irmão, Deus o procurou, né, antes e o procurou depois. Antes para dizer, olha, cuidado. Cuidado com as suas motivações, o coração. E depois para perguntar, onde está o teu irmão? E ao invés de, ou antes, ou mesmo depois, cair prostrado, dizendo, olha Deus, eu, você sabe mais do que eu, né? Que eu sou Caim caído, é uma coisa só. E eu matei meu irmão, eu fui mal, perverso, é isso aí. Mas careço do teu perdão, da tua misericórdia, da tua bondade, porque nenhum pecador sai sem a bênção de Deus se vier diante dele prostrado. Nenhum pecador. Imagine agora, Caim, o que ele faz? Diz a Bíblia, Caim afastou-se da presença de Deus e foi habitar numa terra distante chamada Nod, e ali ele edificou a primeira cidade, dando a ela o nome de seu filho Enoque. Agora calma, cuidado para você não entrar em questionamentos que não dizem respeito à Escritura. Logo, você vai pensar, então Caim foi o primeiro a construir uma cidade? Observe que a Bíblia, ela tem uma pedagogia. Todo esse enredo, Adão, Caim, Abel, Sete, Enos, Noé, Abraão, Isaac, Jacó, José, Moisés, não é assim? Josué, aí depois tem Saul, Davi, estou citando aqui os nomes que formam essa linha de história bíblica, eles são apresentados pedagogicamente. A Bíblia não é um livro de história, e muito menos um livro de genealogia. Tanto é verdade que 1 Timóteo, capítulo 1, versículo 3, Paulo diz, cuidado, vocês não ficarem perdendo tempo com genealogia. Lendo genealogia da Bíblia, ah, mas aqui faltou um nome aqui, pastor, ó.
A Bíblia está errada porque saltou um nome. Depois do fulano vem o Beltrano, não é o Ciclano. Para de bobagem. A Bíblia não é um livro de genealogias. A Bíblia não é um livro de história. A Bíblia não é um livro de arqueologia. A Bíblia não é um livro de geologia. A Bíblia não é um livro de ciência. A Bíblia é um livro de revelação. Está no âmbito da fé e do modo como Deus estrategicamente construiu, tomando da história e arregimentando toda ela aqui, de modo a revelar algo. Então, quando você olha para Caim, que se afasta, vai habitar numa terra distante, e com sua cidade, você não tem que questionar a historicidade do fato. Você tem que perguntar o que significa isso. Porque se você for à história, e a história falar que alguém construiu isso, você não tem que perguntar o que significa. Você vai assim, ah, é um fato. O fato ele é por si mesmo. Na escritura, nem tudo necessariamente tem que ser fato. Tudo, entretanto, deve ter significado. Pastor, você está negando os fatos apresentados? Não. Como é que você pode falar de fatos, por exemplo, em Gênesis capítulo 3? Está lá Adão e Eva, aí tem uma árvore, não é uma árvore? A Bíblia fala árvore? Árvore da vida? Aí isso é um fato? Ah, pastor, não é fato. Ah, pastor, você agora está sendo pregador daqueles tipo... liberal? Eu não quero saber do liberal, não sei nem que povo é esse, não quero saber desse povo. Eu quero saber se aquela árvore da vida, cujo fruto continha vida eterna, porque se dela o homem comesse, viveria eternamente. Gênesis 3:22 diz isso. Era um fato. Era um fato, pastor, um fato. Muito bem. Guarda esse fato para você aí. E a serpente era um fato? Lógico que era um fato, pastor. A serpente não falou com a mulher? É, só que guarda esse fato também para você. Vai juntando todos os fatos, depois você me responda. Existe alguma coisa no universo ou alguém capaz de dar vida eterna ao homem? Você que gosta dos fatos deverá responder: o Pai, que dá vida. O Filho, o Espírito Santo, o Deus Trino é Deus, então pode dar vida. E também a árvore da vida. Você tem o Pai, o Filho, o Espírito Santo e a árvore. Os quatro podem dar vida eterna ao homem. Que loucura é essa? É uma loucura. Aí vem Jesus, depois diz assim, olha, eu sou o pão da vida. Eu pergunto, isso é um fato? Isso é um fato? Jesus é um pão? De sal ou de doce? Ou sovado? Não, pastor, é simbólico, pastor. Você não entende? Jesus fala metaforicamente. Ah, então ele fala que ele é o pão da vida e quem come desse pão da vida tem vida eterna. Ah, então você entende que é metaforicamente? Por que que a árvore da vida é literal e Jesus como pão da vida é simbólico? Você entende? Quem come da minha carne e bebe do meu sangue tem vida eterna. Ou seja, a vida eterna só Deus pode dar e só há uma maneira de se receber vida eterna: comendo do fruto da árvore, ou comendo do pão, ou bebendo da água. Água, fruto e pão são símbolos de Deus que se dá ao homem. Então não é fato, é uma verdade representada numa figura. Aí você se prende à figura, esquece da realidade. Mas a serpente era a serpente mesmo. É, Apocalipse 12:9 diz: o diabo, vírgula, a antiga serpente, vírgula. Quem era a antiga serpente? Era uma cobra ou era o diabo? Mas lá diz que era serpente. Então a serpente não pode ser fato. Ela só pode estar ali também metaforicamente. Vocês entendem? Se eu estiver errado, você não pode falar, pastor, você está errado. Não há nenhum problema nisso. Mas temos que pensar para você não perder a substância das coisas. Então, quando Caim afastou-se e foi habitar numa terra distante chamada Nod, e logo construiu uma cidade, ali você já percebe o espírito babilônico. Em que aspecto? O espírito babilônico, ele tem esse caráter inicial.
levar os homens a se distanciarem de Deus e construir para si uma civilização sem Deus. A cidade, ela é típico de civilização, organização política de um povo. Do mundo grego, a polis, a nossa experiência, uma região administrativa. Ou seja, Babilônia quer tirar os homens de Deus, levá-los para longe de Deus e fazer com que eles vivam uma vida sem Deus. E a prova de tudo isso, aí você basta ler o capítulo seguinte, capítulo 5 de Gênesis, que aí quando fala a genealogia de Caim, e lá você vai encontrar a genealogia de Sete e de Caim, que são exatamente as duas sementes que vão consumar-se, né? Ou consumar-se-ão. A mesóclise tem que ser assim, né? Consumar-se-ão na grande Babilônia e Nova Jerusalém. O que é dito lá sobre a genealogia de Caim? Diz que ele gerou o fulano, aí foi falando, gerou o Beltrano, e para cada um que se gera, é dito, o fulano inventou a tenda, o outro inventou, passou a criar gado, o outro inventou os instrumentos musicais, o outro inventou os instrumentos cortantes. Irmãos, vamos pensar. Quando Deus, estrategicamente, apresenta a genealogia de Caim, vai dizendo que aquele povo, que era o resultado do sair da presença de Deus e habitar distante de Deus e criar uma cidade para si, eles foram criando um tanto de suportes para a satisfação de todas as suas necessidades. Não parece uma coisa positiva? Ué, pastor, o povo tem que se virar, ué. Não pode ficar só orando o dia todo. Não, tem que trabalhar, fazer as coisas. Não, mas não olha por esse aspecto. Olha pelo aspecto de que Deus, ao criar o homem, o colocou num jardim e supriu tudo de que o homem precisava. De nada o homem tinha falta. Deus era a segurança, Deus já deu o alimento pronto. Deus plantou o jardim, bastava agora só ele cultivar, só ele manter. Agora que o homem não tem Deus, e ele decidiu viver sem Deus, longe de Deus, tá bem, agora não tem um Deus, né? Eu decidi viver sem ele, então eu tenho que me virar agora, ué. Aí ele agora tem que criar, inventar, promover para si tudo aquilo de que ele precisa. Por isso que este homem sem Deus, ele é um homem que confia em si mesmo. É dito lá em Jeremias 17, 5. Maldito homem que confia no homem. Mas cuidado. Toda vez que eu falo esse versículo, eu dou a mesma explicação. Mas não é porque não tem outra coisa para falar, não. É porque se faz necessário que se explique sempre. Porque sempre haverá alguém que não entende o texto. Porque foi dito assim, olha, na Bíblia diz, maldito homem, confia no homem, portanto, cuidado, não confie no outro, viu? Você tem que desconfiar das pessoas, a Bíblia fala para não confiar em ninguém. Mas o texto está dizendo, maldito é o homem que deixa de confiar em Deus para confiar no homem, em si mesmo. Maldito é o homem que confia no homem, que faz do seu braço, né? Que faz do seu braço mortal a sua força. São as versões, né? Mas essa é a ideia. Que faz do seu braço mortal a sua força. Em contraponto a isso, é dito no mesmo capítulo, agora no versículo 9: bendito o homem que confia no Senhor, cuja esperança é o Senhor. E é baseado nesse pensamento que Jesus disse em Mateus capítulo 5, ou capítulo 6. Ele diz, olha, não andeis ansiosos pelo comer, pelo vestir, ou por qualquer coisa desse tipo, porque o vosso Pai Celestial cuida de vocês. Olha a ideia do cuidado. Porque são os gentios que buscam essas coisas. Ou seja, essa ansiedade de prover para si o seu sustento. Então, grande Babilônia tem esse princípio. Você tem que entender isso.
para você saber o que é a grande Babilônia, até porque em Apocalipse 18, 4 é dito que uma grande voz bradou do céu dizendo: sai dela, povo meu. Então Deus convida e convoca e conclama o seu povo a sair de Babilônia. Pastor, mas como sair de Babilônia? Você tem que identificar o seu espírito, sua ideologia, seus caracteres, para que uma vez identificados, você possa se livrar disso. Uma civilização sem Deus. Uma vida independente de Deus. Irmãos, e o pior, que o século em que nós vivemos possibilita uma vida independente de Deus. Mesmo nós cristãos. Por quê? Porque nós vivemos num tempo em que o homem progrediu tanto, e ele inventou tanto e descobriu tantas coisas, que nós temos uma vida muito estável. Estável. A tecnologia, o conforto, os recursos. Imagine só, com a Revolução Industrial, os homens trabalhavam 16, 18 horas, condições mínimas de saúde, doentes, tuberculosos, morrendo aos 18 anos, 20, 22. Hoje não. Hoje a pessoa trabalha 6 horas. Né, Líbia? Ganha uma fortuna. Ganha uma fortuna. É uma fortuna. E aí tem 13º salário, tem férias. Tem as férias premium, não sei se é assim que se diz. Hã? Licença. É, licença premium. Tem um terço de férias. Tem descanso remunerado. Carteira registrada, direitos trabalhistas, plano de saúde. É, vai para o trabalho de carro, volta, tem uma cama fofinha. Nosso conforto de casa é maior do que teve os grandes reis do passado, do século 13, 14, 12, que andavam sob o lombo de um jumento, num cavalo. Se hoje anda num Corolla. Receba, minha irmã, receba. Ué, mas que seja na tartaruguinha? Mudou. É verdade. É, mas que seja no Renault? Ué, o Renault é mais confortável do que o lombo de um cavalo? Vai todo dia pro plano piloto do lombo do cavalo e volta para você ver. Rapidinho tá com hemorroida. Tá com isso, tá com aquilo. No carro, não. Se o banco não estiver tão bom, coloca uma almofadinha, vai em paz. Vai assim, mas vai. Não é não? Que benção. O século que a gente vive, ele possibilita uma vida muito, muito boa. Aí vai para a chácara final de semana, não vai para a sua, mas vai para domingo. Tem um churrasco, refrigerante, comida à vontade. No meu tempo de criança, era um tanto mais difícil a comida que nos dias de hoje. Hoje é mais fácil. Não é? Antigamente, para fazer roupa, você tinha que ir na costureira, no alfaiate. Você vai na feira, é 3 camisetas por R$10. 6 calcinhas por 10. Não, estou mentindo? Por mais que seja difícil a vida, ela é fácil. Quando comparada aos tempos antigos. E tudo isso faz com que você estuda, o estudo hoje em dia, todo mundo hoje estuda. Qualquer um faz um curso superior. Qualquer um. Se não for pelo Enem, vai pelo ProUni, vai pelo Paz, pelo FIES. Se você for infiel, você vai por outro, não tem problema. Mas você vai. Estuda. E aí logo você passa num concurso público, se você for diligente. Aí você já tem um cartão de crédito, o banco já te dá algum, um limite lá de 2.000. E isso vai criando o que em nós? Uma confiança na capacidade, no ser. Eu tenho, eu posso, eu sou. Não é? Ainda mais quando você chega num banco, o gerente já fala: vem por aqui, vem para cá. Você olha para todo mundo assim, já entra, senta lá do lado. Todo mundo te conhece. Isso vai criando no coração uma autoconfiança. Sabiam que nem todas as pessoas estão preparadas para ser feliz na vida?
Sabia que nem todo mundo está preparado para ter alguma coisa na vida? Tem gente que é igual um sapo. Viveu num buraco a vida toda, só via desse tamanhozinho de céu. No dia que consegue saltar um pouquinho mais alto, saiu do buraco, aí vai inchando. Aí o sapo olhou e viu um boi, um boizão grande. Aí o sapo foi inchando para ficar do mesmo tamanho dele. Aí olhou para o outro, e aí como é que eu tô? Aí, tá longe ainda, aí ele foi inchando, inchando. Aí inchou tanto que explodiu. Já ouviram essa história do sapo? Por quê? Porque não sabe lidar com as coisas boas. A pessoa de repente estuda. Aí olha para o marido que não estudou, porque trabalhou para facilitar a vida do outro. Aí já olha assim. Como quem diz, se liga, porque agora eu já posso me separar de você, né? Agora eu já posso também ter meu emprego, já posso. Isso é um espírito de independência de Babilônia. Agora, quero falar, meu bem, agora nós podemos melhorar nossa vida, né? Poxa, vamos poder reunir nossa grana ajudando você, vamos poder viajar mais, vamos nos divertir mais, vamos poder ofertar mais, ajudar a sua família, ou a minha, ou o vizinho, alguém que precisa, ao invés de somar, de unir. Não, agora quer separar, porque agora pode, não é nem que tem, não, tem a possibilidade. Gente do céu, isso é um espírito de independência. O pior é quando isso se transfere para a vida espiritual. Não, agora nem de Deus eu preciso mais. Uns têm a cara de pau de falar isso, e não sabe que o vento que ele solta pelo fundo dele é graça de Deus. Porque Deus, quando criou o homem, Deus foi criando o sistema digestório. Muito boa? Gente, fica com prisão de ventre para você ver se você não clama por Deus rapidinho. Fica com prisão de ventre rapidinho. Você lembra que Deus existe. Senhor, não está funcionando aqui, ó. O escapamento não está funcionando. Gente, é engraçado. É lógico que é engraçado. Porque nós vivemos numa sociedade que você não pode falar essas coisas. Você é tão grande, tão poderoso, que depois que você se veste em casa, que você sai, ninguém imagina que você faz essas coisas. Porque você é muito delicado, você é muito... muito educado, muito culto, e culto não faz isso. Aí Deus criou o homem, fez aquele bonecão, furou os ouvidos, tal, nariz, foi fazendo os buraquinhos por onde, né, tal, tudo certinho. Aí Deus pensou, olha, o homem vai precisar de um escapamento para aliviar o ventre, porque ele sabe que a comida fermenta e cria gás. E esse gás tem que sair por algum lugar. Porque se não sair, você vai ficar, vai inchando a barriga, vai crescendo. E dói tudo. E ele entra por aqui pela costela. E vai por detrás e sobe, dói a coluna. Você fica louco. E a pessoa perde a noção de que o ar que ela respira é de Deus. Que o alface que ela come é de Deus. Perde essa noção. Fica orgulhoso. Acha que aquilo é fruto do seu trabalho. Está todo mundo aí achando, condenando o Alckmin lá. É o Alckmin lá? Não é o governador de São Paulo? Ah, por quê? Gente, isso é o início, pessoal. Faltar água em São Paulo, a terra da garoa. Imaginou? Faltar água. E no Nordeste tem lugar aí que o povo está morrendo afogado. Estão se cumprindo as profecias, né? O sertão vai virar mar e o mar vai virar sertão. Ah, por incrível que pareça. Mas quem disse isso, também não foi bem uma profecia, mas era alguém que percebeu que o curso do mundo não podia dar em outra coisa. E as coisas estão afunilando. E o Apocalipse, como já dissemos aqui em várias mensagens anteriores, com todos aqueles juízos que Deus derramará sobre a terra, é para demonstrar e para provar ao homem que o homem é menos do que nada
e que a própria criação que o circunda é maior do que ele. O homem não tem domínio sobre os ventos, nem sobre a água, nem sobre o solo. O homem fala, aqui está bom, vou construir minha casa aqui. Pensa num terreno bom para construir. Dá um terremoto, a casa dele afunda. Não, eu vou construir aqui, chamo um geólogo, o rio passa lá, estou aqui e tal. Não, pode construir aqui, está bom demais. O rio transborda, vem pegar aqui na casa dele. Então, esta é uma das primeiras características de Babilônia. Essa vida de independência de Deus. Esse espírito de independência. O cristão, ele precisa se quebrantar e compreender que todas as coisas boas procedem de Deus. Todas. Você vai no banheiro, você faz xixi, não faz xixi? Que bênção de Deus. A quantidade de pessoas que estão nos hospitais porque os rins não funcionam, tem que ir lá fazer hemodiálise e tudo, porque o rim parou, e está na fila de espera, esperando alguém morrer para trazer um rim para ele. Para trazer não, para liberar o rim, né? Porque se o morto trouxer, capaz de falar, não, muito obrigado, não. Assim também não quero não. Né? Mas é verdade. Seus rins, seu fígado, seus pulmões, seu cérebro, seus nervos, músculos, carne, pele, olhos, cílios, tudo tem função, tudo é de Deus, o ar que você respira, o alimento. Aí você deve servir a Deus agora com um espírito de gratidão, de amor, nunca sendo independente de Deus, sempre rendendo-lhe graça, sempre devolvendo a Ele o que é dEle. Você nunca poderá dar a Deus nada que não seja dEle. Só pode dar a Ele o que é dEle, porque Ele te confiou. Então Caim ali demonstra isso. Quando chega aí em Gênesis capítulo 10 e 11, agora o homem se rebela. Caim ainda fez menos, né? O Caim se retirou. Agora eu falo, não, não vou me retirar não, vou ficar é aqui. E que ele venha. Faremos uma cidade. Tanto é, eu falava aqui da genealogia de Caim, que ao lado da de Caim você vê a de Sete, que é exatamente como se diz, né? De Caim é dito, Caim afastou-se da presença do Senhor e foi morar numa terra distante chamada Nod. De Sete é dito, nasceu-lhe um filho a quem se pôs o nome de Enos. Daí passou-se a invocar o nome do Senhor. 4:26 de Gênesis. Que coisa maravilhosa. Então, são duas chaves hermenêuticas aqui, ó, duas. Retirar-se da presença, invocar o nome do Senhor. Até porque, estrategicamente, quando foi que começou-se a invocar? Quando nasceu Enos. E a palavra Enos significa o quê? Fraco, frágil, mortal. Quando o homem gera, ele dá a luz a Enos. Quando nasce no seu interior tal entendimento, tal ciência de que o homem é fraco, de que o homem é frágil, de que o homem é mortal, então ele só pode invocar. Ele não pode viver sem Deus. Dessa genealogia é dito que eles viveram, geraram filhos, viveram e morreram. Leiam depois, genealogia de Sete, toda ela. Não é dito que eles criaram gado, inventaram tendas, instrumentos musicais, araram a terra, nada disso. Pastor, mas eles devem ter feito tudo isso. É lógico que eles fizeram. Repreende, irmã. Ai, Jesus. Não, irmã, com certeza não. Foi só um incidente. Agora pronto. Agora eu quero ver ele tocar. Desligou ele. Não, tem problema não, minha irmã. Você é uma pessoa que não dá esse tipo de problema pra gente. Bem, que acontece? É lógico que os descendentes de Abel, de Sete, eles plantaram ou não plantaram e morreram de fome? Caía maná para eles no céu? Não. Mas a Bíblia, como é um livro de revelação, demonstra que eles... Ó, o fulano viveu tantos anos. Gerou um filho. E depois gerou o filho, viveu mais tantos anos e morreu. Viveu, gerou, os outros não,
Nasceu um filho, deu o nome de tal, construiu isso, inventou isso, fez aquilo outro. Para demonstrar a confiança em Deus e um coração que confia em si próprio e que agora anda estressado e anda agoniado e anda ansioso pelo dia de amanhã. Então guarda no coração isso. Guarda isso. Esta é uma das primeiras características de Babilônia. Então faça como o apóstolo Paulo, esse é o melhor conselho. Aprenda a viver em toda e qualquer situação. Não seja extremista, não. Tem uns que falam assim, não, Deus, se Deus me dá um carro, eu não quero, não. Sou humilde. Não, Paulo fala assim, eu aprendi a viver contente em toda e qualquer. Sei ser honrado, como ser desonrado. Sei ter fartura e sei passar fome. Ou seja, não importa, eu sempre temo a Deus e confiro a Ele todas as coisas e lhe dou graças. É isso que é ter um coração que foge do espírito babilônico. Amém? Nesse aspecto você vai vencer. Na Torre de Babel ali, quando se faz a cidade, a ideia é a mesma. Façamos uma cidade. Vamos produzir aqui dentro tudo o que nós precisamos para viver. Não precisamos de Deus. E construamos também uma torre. A torre agora já ganha um aspecto religioso, um aspecto místico. Já ganha um aspecto de uma tentativa de se livrar de um possível juízo de Deus. Aí já vem a ideia de salvação por meio de obras. E antes disso, nós já temos lá em Adão e Eva, Gênesis 3, quando eles fazem vestes de folhas de figueira para si, não é? Temos também Caim, que oferece o fruto da terra, não o animal, mas agora eles querem edificar para si uma torre. Agora eles não querem apenas se aproximar de Deus numa tentativa, eles querem construir uma salvação sem Deus. É a ideia que perpassa todas as religiões pagãs. Porque as religiões pagãs, elas são boas. Quem já viu uma religião ruim? Até a magia negra diz que é boa. Não, aqui é, a gente só faz o bem. É? E um dia eu conversando com um babalorixá, entrei no comércio lá, encomendando uma arte gráfica lá. Inclusive era até o logo no nosso ministério, eu queria desenhar para mim assim e tal. A gente conversando, ele falou, pois é, você é religioso? Perguntou para mim, né? Porque eu, igreja e tal. Eu falei assim, e você? Ele falou, não, eu sou babalorixá. Eu falei, oh, babalorixá. Babalorixá. Mas o que é bem isso? Ele foi explicando que ele era da Umbanda, tal, não sei de quê. Aí eu falei, pai, mas é coisa boa conversar com você, porque eu tenho umas curiosidades, queria entender o que é a Umbanda, porque o povo fala que é macumba. Aí eu gosto de perguntar para as pessoas, né? Dar a chance delas falarem. Eu chamo de macumba, porque eu só sei que é macumba. Agora, você que é um babalorixá, você pode dar suas explicações. Ele falou, não, rapaz, é igual a sua igreja. Eu falei, rapaz, mas que coisa. Igualzinho, mesma coisa, só faz o bem. Eu falei, mas aquele negócio que vocês fazem, aquele sangue, mata animal, bode, e fuma, bebe cachaça, fuma charuto. Ele falou, não, aquilo tudo tem significado. Quer ver uma coisa? Olha o que ele disse. Na Bíblia não tem lá o povo de Israel, ó. O Babalu está falando, o povo de Israel fazendo lá as oferendas para Deus, os animais, matava o bode, matava. Pois é, nós também fazemos nossas oferendas. Lá era bode, era carneiro, hoje a gente faz galinha, é bode. Mas tudo tem a questão do sangue. Olha a sutileza. Olha a sutileza. Eu falei, bem, mas vamos continuar. Mas e por que beber cachaça? Falou, ah, mas não é beber cachaça. É que naquele momento a pinga, ela ganha um status purificador do ser. Você bebe, ó. Entra. Limpa, lava a alma. E desce rasgando. Eu falei, rapaz, mas escapou dessa também? Dessa agora não escapa, quer ver uma coisa? E o charuto?
Ele falou assim, ah, o charuto está na Bíblia. Eu falei, ah, tá, conversa, nunca vi charuto na Bíblia. Ele falou assim, não, você lembra que o sacerdote entrava lá com o incensário para defumar o lugar? Não tinha lá o incensário? Não tinha fumaça? Tinha. Pois é, é a fumaça também. É a mesma coisa. Vocês estão entendendo? Vocês imaginam que eles têm todo um ritual simbólico, representativo das coisas. As religiões em geral, elas são boas. Em geral, eu digo, teoricamente, elas pregam o amor, elas pregam a tolerância, elas pregam a caridade, as boas obras, o perdão, todas elas. Eu até penso que, olhando por esse aspecto, entenda bem, seu maldoso. Porque tem gente que faz os cortes das minhas palavras para me condenar. Mas não estou nem aí. Se a pessoa ouvir a mensagem todinha, ela se converte no final. Olhando por esse aspecto, as religiões falsas são melhores do que o cristianismo. Porque o cristianismo, o povo está se devorando uns aos outros. E quando vai pregar, ao invés de pregar, pelo menos pregar a tolerância e o amor, não, está pregando o apego ao dinheiro. Mas é isso mesmo. É, pega o amor ao apego ao dinheiro, não é? O amor ao dinheiro, porque nunca o que você tem está bom, Deus sempre tem que te abençoar. Você está na miséria, não, Deus vai te fazer um empresário. Você é empresário, não, Deus vai te fazer um mega empresário. Nesse aspecto, pastor, então qual é o grande problema das religiões? Do budismo, taoísmo e de todos os ismos que há? Se são, em essência, boas religiões. É porque é o espírito babilônico. Edificar uma torre, fazer um caminho de salvação sem Deus. Ou seja, você é capaz de, desenvolvendo a sua alma, né, mediante os estágios pelos quais a alma passa, nesta vida ou em várias vidas, você pode chegar a um aperfeiçoamento. Ó. Aí Jesus explica, quem é nascido da carne é carne. Se fosse possível você nascer 1000 vezes, né, por 1000 reencarnações, seria 1000 vezes carne. Não tem como aperfeiçoar a carne. Em outro contexto, a carne para nada aproveita. Com um pouquinho de diferença semântica nos dois sentidos, mas tudo bem. Não tem como se aperfeiçoar. A Torre de Babel era o quê? Não, façamos uma torre que nos leve e nos eleve. Ó. Você pode olhar do aspecto místico, de transcendência, ou você pode olhar no aspecto mesmo de se livrar de um possível juízo e de ser salvo mediante a sua capacidade de construir uma torre. Agora observe, como que é o espírito da grande Babilônia? Como ela construiria essa torre? Por meio de forjar homens. Por que forjar homens? Forjar homens que pensem ideologicamente como ela pensa. Pegamos o barro, símbolo do homem. O homem foi feito do barro, do pó da terra. Amassemos-los bem, o homem vai ser massificado, depois informado, todos para ser iguaizinhos. Façamos formas, criemos aqui os tijolos e queimemos-los bem para dar consistência. Uma humanidade que pensa semelhantemente e age e vive e procede e fala de uma única maneira, que não é a maneira de Deus. Então o espírito babilônico tem um aspecto de uma vida de independência e tem um aspecto de uma vida que procura o seu próprio aperfeiçoamento ou salvação sem Deus. Ou seja, tudo é sem Deus. Sem Deus na vida do cotidiano, sem Deus na vida espiritual, sem Deus para a salvação. Deus está fora da grande Babilônia. Deus não faz parte da grande Babilônia. Na grande Babilônia tem tudo, menos Deus. Por isso que será a consumação do plano do maligno.
Daniel capítulo 4, o que você vai encontrar lá novamente? Você encontra quando Daniel ali interpreta o sonho de Nabucodonosor, quando Nabucodonosor por 7 anos passou a comer capim, tornou-se um bicho, um animal. Mais uma vez, não procure saber se isso é fato ou não. Eu, particularmente, creio que seja fato. Eu creio. Mas não está nisso a importância do texto. A importância do texto está em quê? Em demonstrar, pelo enredo, pela história, que Nabucodonosor veio a perder a sua razão, a crescer suas unhas, os pelos nas costas, e pastar por 7 anos como um animal, entre outros animais. Isso é para demonstrar exteriormente que interiormente ele era uma besta. Entenderam? E quando é que o homem é uma besta? É quando o homem ele se orgulha dos seus feitos e não dá a glória a Deus. Não confere a glória a Deus. Diz que ele olhou aquela grande cidade que ele havia construído, aquele palácio, aquela grande casa. Ele falou assim: esta é a casa real que eu construí. É por isso você vai pastar 7 anos. Como aconteceu com Herodes, que foi comido vivo pelos bichos que do seu interior saíram, os gusanos, né? Porque não deu glória a Deus. Está nos evangelhos também isso. Às vezes eu acabo de ministrar aqui, eu saio às vezes acabado, destruído, sim, numa tristeza, porque a palavra ministrada por mim não alcançou aquilo, a expectativa que eu tinha. O pregador não tem uma expectativa? Até porque você em casa, você estuda, você prepara, você separa tal, e aí na hora que você está preparando ali, você vislumbra como será, né? Essa mensagem vai ser muito boa, tal. Aí você vem, ministra, e aí aquele dia, se por coincidência ou por uma ação divina, você não alcança os seus objetivos, você não vê acontecer como resposta da igreja aquilo que você presumia que aconteceria pelo teor e qualidade daquilo que você preparou, aí você sai assim um pouco arrebentado. Aí, no outro dia, na outra semana, eu não venho com expectativa nenhuma, aí vem aquela mensagem, vem aquela coisa maravilhosa. Aí eu saio, sempre tem um filho de Deus que fala assim: pastor, você arrebentou. Aí eu entendo o que ele está dizendo, né? Eu entendo, a pessoa, amiga, companheira, quer dar uma força, né, para você não desanimar. Aí eu falo assim: glória a Deus. Também não adianta você ficar também com essa falsa humildade. Nada. É isso. Deus leu o coração. Então você tem que falar assim: que palavra maravilhosa. Glória a Deus. Porque Ele é que capacita, que dá o dom, que dá o talento, que dá a palavra, que dá o sentido, que dá o entendimento, que dá a unção, que dá tudo. Glória a Deus. Louvar a Ele, porque isso também é dEle, tudo é dEle. Então, eu me lembro uma vez que eu ia pregar, isso tem bastante tempo. Aí eu falei: sabe uma coisa? Eu preparei a mensagem. Falei: rapaz, eu vou orar esse dia todinho, para Deus fazer um rebuliço. Aí eu me planejei, nesse dia eu vou me isolar num lugar, vou lá no meio do cerrado, arrumar uma pedra num lugar bem quente, que não tem nenhuma árvore. Se tiver árvore, já melhora um pouco, né? Tem que ser no sol quente, que é para poder ficar mais forte, né? Aí, de jejum, sem água, sem nada, até parece que está humilhado, né? Parece que está humilhado, mas Deus sabe que isso não é estar humilhado. Que às vezes a pessoa faz isso por exaltação, ou com pura pretensão de exaltação futura pelos resultados. Não que todo mundo seja exatamente assim. Quer dizer que Deus não se deixa levar pela aparência, né? Quando acabei lá às 6 da tarde, fui em casa, tomei um banho e fui pregar. Falei: hoje você vai ver o que, que vai acontecer. Foi a pior pregação de toda a minha vida. O povo dormia, o povo ignorava, o povo saía.
E de longe eu olhava, eu via Deus lá no último banco, sentadinho, Deus, me olhando, assistindo a pregação. Fiquei sozinho no púlpito. Lógico que eu não via Deus, eu quero dizer assim, que a impressão que eu tinha era como se Deus já falasse assim: agora você fez tudo, então agora você não precisa mais nem de mim, pode pregar aí que eu estou querendo ouvir juntamente com o povo aqui. Me lasquei todinho. Me arrebentei. Nunca mais quis saber de orar e jejuar. Para pregar. Confio só no Senhor. Lógico que a preparação que nós devemos ter, ela independe de você pregar ou não. Você não tem que jejuar porque vai pregar. Você tem que jejuar porque você precisa de Deus, né? É, demonstra uma dependência de Deus. E não pode ser por calendário. Tem que ser espontâneo. Como quando se tem um coração que não pode fazer outra coisa a não ser depender de Deus. Do jejum. É, aí vamos deixar para outra ocasião. Você me perdoe? É, porque senão a gente sai do tema, né? Eu estou apenas falando, né, da questão da dependência, enfim. Até perdi o ponto aqui agora. Mas vocês estão entendendo as características da Babilônia? Né? No caso de Nabucodonosor, não deu glória a Deus. Aí no caso, eu entrei no caso da mensagem, né? Aí você faz uma coisa para Deus, querendo para si a glória. O que tem de pessoas fazendo coisas para Deus, querendo a glória para si, essa também é uma característica de Babilônia. Trazer para si a glória. Então você pode estar falando o nome de Jesus no espírito de Babilônia. Vai observando. Há um outro aspecto também de Babilônia, que é Daniel capítulo 1, quando lá diz que Nabucodonosor foi a Jerusalém, no caso Babilônia, né? Foi a Jerusalém, na pessoa de Nabucodonosor e seus exércitos, cercou Jerusalém, e depois de sitiá-la por bastante tempo, acabou invadindo Jerusalém, e destruiu Jerusalém, queimou a cidade de Jerusalém, queimou o templo, destruiu o templo de Jerusalém, e levou consigo os utensílios sagrados do templo. Esse é um outro aspecto. O que significa isso? Se os irmãos entenderem que Jerusalém, no Antigo Testamento, dentro da economia veterotestamentária, entenda assim, para você não trazer Jerusalém, a cidade, para os dias de hoje como tendo algum valor. Por exemplo, quando construíram lá no em São Paulo, né? Lá em, no Brás, o templo de Salomão, e não pode ser de Salomão, porque Salomão morreu, não é? Aquele templo dito de Salomão. Por que fazem daquela maneira? Porque o povo não consegue discernir que aquilo que outrora tinha algum valor, hoje não tem valor algum. O simples fato de não fazer já é conferir o valor que lhe é devido, não existir. E fazer o templo é torná-lo, é profanar o propósito de Deus nos dias de hoje. Ou seja, é negativo fazer isso. Então, vamos falar disso olhando o templo, os utensílios, na perspectiva do Antigo Testamento. Jerusalém como sendo o centro do propósito de Deus. Deus escolheu aquele lugar e disse: aqui estabelecerei o meu nome, a minha cidade. Não é isso? Não em qualquer outro lugar, mas aqui. E para um critério muito óbvio, né? A terra de Jerusalém, o único território cujo principado não é caído. Porque para cada território, no mundo todo, existe um príncipe espiritual, um governo, um principado. Todos caídos, todos que se rebelaram com Satanás, mas o de Jerusalém, da terra de Israel, tanto é que quando Deus prometeu a Abraão, ele veio a delimitar, né? Desde o Líbano até o Jordão, ó, exatamente esse território bem demarcado. Assim ele falou para Abraão, assim ele falou para Isaac, falou assim para Jacó, falou assim para Moisés, falou assim para Josué, na hora de tomar posse da terra. Então Deus ali determinou aquele território, cujo principado é Miguel, está em Daniel capítulo 12. Hoje, na atual dispensação, em razão das 70 semanas de Daniel, depois, irmãos,
Podem olhar lá a mensagem que eu ministrei no início desse seminário aqui, do Apocalipse, foram 70 semanas. Hoje, um principado suspenso. Ou seja, é ainda o príncipe de Israel, Miguel, mas está sem função desde que as 70 semanas foram interrompidas com a morte de Cristo, né? Enfim, então aquele lugar é o lugar que Deus havia determinado para o propósito dele na antiga dispensação. E o templo, conforme fora construído, definido por Deus, está no livro de primeiro Reis, vamos encontrar lá, o segundo Reis, como que Deus vai dizendo as medidas, o modo e tal. Ainda que tenha pessoas nos dias de hoje que dizem que o templo de Salomão é do diabo. Não entendo como interpretar nesse sentido. Já li, já reli, já li duas vezes, já três li, já vim de trás para frente, de cima para baixo. Não encontrei ainda o diabólico no templo. Mas é porque essas pessoas pregam contra o templo hoje em dia, aí querem diabolizar o templo. Você não precisa diabolizar o templo de Salomão para pregar contra o templo hoje, não. A questão não é o templo, são dispensações distintas. Hoje Deus não habita em casas feitas por mãos humanas, nem de Salomão, nem de Salomé. É? Agora, é uma questão dispensacional. Agora, o templo no Antigo Testamento, ele tinha uma função espiritual. A cidade representando o governo divino, e o templo representando a vida espiritual de serviço e adoração ao Eterno. Quando Babilônia vai e destrói a cidade, destrói o templo e leva os utensílios sagrados para Babilônia, o que ela faz? Ela vai de encontro ao propósito de Deus. E não somente destrói o propósito de Deus naquela economia, como agora pega os utensílios sagrados e os profana. E esse aspecto de Babilônia é visto hoje claramente. Como que a grande Babilônia, esse espírito, não somente afasta as pessoas de Deus, levando-os a uma civilização sem Deus, como também os leva a uma ideia de salvação ou aperfeiçoamento sem Deus, como os leva a pessoa a auto-se gloriar, roubando a glória de Deus, como sobretudo nos dias de hoje, o que esse espírito faz? Primeiro, procura destruir o centro governamental de Deus. Vocês têm percebido isso? Observa, pensa um pouco comigo. Como que esse espírito de Laodiceia dos últimos dias tem ido de encontro a uma vida de governo de Deus sobre as pessoas. Os crentes, eles querem servir a Deus, mas a seu modo. Eles não querem estar debaixo do governo divino, de uma autoridade divina. Eles não querem ser servos. Você não pergunta mais hoje em dia assim, quem quer aqui ser um servo de Deus e servi-lo incondicionalmente a qualquer circunstância? Não existe hoje em dia. Quem quer ganhar um carro, quem quer ganhar uma empresa, quem quer ganhar um casamento? Se o seu não está bom, Deus vai matar a tua esposa, vai te dar uma melhor. Não, se você vai num lugar, numa igreja, a campanha, o que foi? Não, minha mulher está chata, abusada, uma goteira. Pensa na situação. Mas você é um cara de posse de dinheiro, o cara olha pro seu chaveiro do carro, já olha pro seu carro, já vê que você tem um cabelo penteado, você não é endemoniado, porque só cai endemoniado as pessoas pobres e com dificuldade. Um rico do olho verde, gente granfina, não cai endemoniado. Quem já viu aqui? Quem já viu uma pessoa culta, rica, nobre, rolando no chão possessa? Eu nunca vi. E são 40 anos dentro de igreja. Mas é pobre, tem dificuldade, o cabelo não é bom, cai. É lógico que não tem nada a ver com o cabelo, nem com a condição social. Tem a ver com uma alma, com profundos problemas que não foram resolvidos e acabam se manifestando como verdadeiros demônios da alma. Não são demônios do inferno, são demônios da alma. Não é? Um dia a gente pode conversar melhor sobre esse assunto. Não é nosso tema, né? Enfim, mas se oferece o quê? Não, você é um caboclo distinto. Vamos orar e Deus vai te libertar desse seu casamento. E Deus já está providenciando uma outra irmã mais nova, assim, assado. É assim que faz hoje em dia.
Já ouviram falar de oração contrária? Vocês estão pensando que eu estou brincando? Irmãos, isso tem nos montes, aos montes. Pessoa que pega o nome de uma pessoa casada e fala, eu vou orar com esse nome debaixo do meu joelho até Deus trazer ele para mim. Isso tem demais. Quem já viu isso aqui? Oração contrária. Ou seja, virou uma feitiçaria só. Nunca viu? Virou uma feitiçaria só. É um trabalho de feitiçaria. Mas é trabalho, vamos abrir um trabalho? Fala de igreja, abrir um trabalho, né? Bem, mas por todos os efeitos, entendam isso. Então, as pessoas são convidadas a se tornarem reis. Não no sentido de um reino de sacerdotes, mas no sentido de uma vida regalada. As pessoas não são mais convidadas a serem servas de Deus, discípulos de Cristo, a sofrer pelo Evangelho, a levar o escárnio da cruz. Não. Por quê? Falar em congregar, inclusive agora tem uma corrente muito forte que se levanta contra o congregar. Eles pregam contra o congregar. É proibido congregar. Não existe igreja. A igreja é qualquer povo que se reúne em qualquer lugar, em qualquer hora. Sem governo, sem autoridade, sem condução, sem ministério, sem nada. Olha como é que o maligno, por meio da grande Babilônia, vai destruindo a cidade de Deus, no sentido do centro administrativo. As famílias que vão perdendo o significado, que vão relativizando o casamento. A família, pai, filho, os filhos que não reconhecem a autoridade dos pais, em todos os âmbitos, a autoridade agora está sendo destituída na mente das pessoas. Isso é como um Babilônia vai destruindo, e o pior, destruindo o templo no sentido de destruir a espiritualidade, seja por meio de forjar uma falsa espiritualidade, seja por meio de relativizar qualquer espiritualidade. Porque são pessoas materialistas. Espiritualidade é coisa de monge. Ó, coisa pra, deixa para os monges essa ascese espiritual. Isso vai sendo relativizado. E o pior, pega os utensílios sagrados e, como está em Daniel capítulo 5, os profana. Coloca para fazer uma grande festa pagã, ou que seja profana, secular, como hoje em dia fazem com as coisas divinas. O nome de Deus, a palavra de Deus, tudo vinculado a Deus, e faz como se fosse qualquer outra coisa. Essa é a grande Babilônia com as suas características. Mateus capítulo 13, chegamos no versículo de origem, né? Começamos hoje, também a semana passada, e também a retrasada, e também a outra. Fala-se aqui de uma mulher que escondeu o fermento em 3 medidas de flor de farinha. E há quem conseguir enxergar aqui coisa positiva. O próprio comentário de Shed aqui diz que aqui é o poder de influência do Evangelho. Como se o fermento fosse o próprio Evangelho, que fosse infiltrando-se na massa que é o mundo, a fim de fermentar toda a massa, né? A fim de, como diz o texto, né? De levedar toda a massa, no sentido de ganhar todo mundo para Deus. É uma visão escatológica, inclusive prevista aí como sendo que não existe reino milenar, mas o reino se dá por meio da igreja que vai avançando e crescendo e por fim vai ganhar todo mundo para Deus. O mundo vai virar um reino de paz, por fim, partindo dessa ideia aqui do fermento. E aí entra um problema na questão da parábola. Porque eles pegam a parábola e eles querem entender a parábola não no seu sentido simbólico, mas no seu sentido das letras, como se foi dito ou foi escrito. Isso é um grande problema. Estou falador, né, irmãos? Vou parar por aqui, tá? Só vou dar só esse último exemplo aqui. Eu estava ouvindo uma canção, não sei qual a canção, só sei um pedacinho do finalzinho que me interessou a letra, aí eu gravei o finalzinho, mas não sei nem cantar e nem sei o resto da música. Vou dizer o seguinte, estou em lua de mel, num pedacinho do céu, como o diabo gosta.
Aí eu fiquei pensando aquilo, sabe? Estou na lua de mel, num pedacinho do céu. Como de... Aí eu vejo como eles pensaram dialogicamente. Pedaço do céu como o diabo. Ele uniu céu e diabo, juntou os dois. Aí eu fiquei pensando, mas será que eles pensaram no sentido dialógico da coisa? Ou não? Aí eu fiquei matutando, porque eu só paro de matutar quando eu descubro, sabe? Aí eu descobri, meia-noite e pouco, eu descobri, estava lá deitado, pensando, entendi. Sabe o que a pessoa pensou quando fez essa música? Bem, lua de mel é o quê? Uma coisa boa? Uma coisa boa? Prazer. Então você vincula o prazer. Então, estar nesse prazer, ou ter prazer, vamos colocar no sentido simbólico. É, simbolicamente, é estar num pedacinho do céu, né? Parece estar num pedaço do céu, coisa boa, gostosa. Só que é como o diabo gosta. Em outras palavras, Deus, a pessoa quer dizer, não gosta do prazer. Essa é a ideia que a pessoa tem de Deus. Deus é aquele velho, brabo, cheio de tabu, ignorante, valente, que não gosta de ver as pessoas alegres, felizes, desfrutando. Por isso que a pessoa vinculou o prazer positivamente como sendo um pedacinho do céu. Entretanto, do jeito que o diabo gosta, porque Deus não gosta da alegria, não gosta do prazer, não gosta de festejar. E é estranho que Deus tirou o povo de Israel do Egito e os estabeleceu no meio de um calendário anual de festas, 7 festas. Deus gosta de festa. Deus é alegre, Deus não gosta do pecado. Perfeito, amados?